apresentar lugares exuberantes, destacar seus potenciais em cada segmento, mostrando o que cada cidade tem de melhor. Seja no desenvolvimento econômico ou roteiro turístico, valorizando o que é motivo de orgulho para seus habitantes. Este é o programa Conheça Minha Cidade, o melhor programa de economia e turismo do sul do Brasil, que vai ao ar todos os domingos ao meio-dia e nas quartas às 11h30. Há 8 anos fazendo a diferença em cada lugar que visita. Vamos agora conhecer mais uma bela cidade. Olá, meus amigos, sejam bem-vindos à tela da Com Brasil. A partir de agora, entra no ar mais um programa Conheça Minha Cidade. O melhor programa de turismo e economia do sul do país está em Sapiranga, Rio Grande do Sul. Ao fundo, temos a imagem da cidade. Nós estamos no Morro Ferra Brás, um dos pontos turísticos desta cidade. Vamos falar sobre ele durante o programa. Vamos falar também sobre o museu, sobre o Parque do Imigrante, onde acontece a Festa das Rosas. Sapiranga, festejando seus 69 anos neste mês de fevereiro. A partir de agora, o programa entra no ar. O nosso convidado especial é Ademir Deitos. Ele é presidente da CDL, a Câmara de Dirigentes Lojistas aqui do município. Venha com a gente, a partir de agora, na tela da Com Brasil, programa Conheça Minha Cidade, Sapiranga, 69 anos. No Conheça Minha Cidade, momento cultural. Esta é Sapiranga, cidade das rosas e do voo livre. Município gaúcho que está festejando, nesse 28 de fevereiro, seus 69 anos de emancipação. Uma cidade pujante, com 86 mil habitantes, forte na indústria calçadista. Está a 60 quilômetros da capital do estado, Porto Alegre. Limita-se com Novo Hamburgo, Campo Bom, Araricá, Dois Irmãos, Nova Hartz, Santa Maria do Herval e Morro Reuter. Sapiranga, a cidade das rosas. Rosas que embelezam os canteiros das ruas e os jardins da cidade. Rosas que simbolizam o espiritualismo e o sentimento estético dos sapiranguenses. Rosas que transformam em festa perene toda a cidade, acenando com seu perfume e na policromia das suas pétalas. O nome Sapiranga vem de uma fruta chamada araçá piranga, um termo indígena para a fruta araçá de cor vermelha, denominação que originaria o nome do município, Sapiranga, em uma corruptela dos moradores que acabariam pronunciando a fruta como a Sapiranga. Aqui passa o Rio dos Sinos. Esta região faz parte do Vale dos Sinos, região composta pelos municípios abrangidos pela bacia hidrográfica do Rio dos Sinos. Em destaque, aqui a Cidade das Rosas, o Parque Imigrante. Também temos o Morro Ferra Brás, com o voo livre, aqui em destaque, em meio a uma natureza exuberante. O Museu Municipal Adolfo Evaldo Lindemeyer. Esta é a cidade de Sapiranga, festejando seus 69 anos de emancipação. É a cidade das rosas e do voo livre. Conheça a minha cidade e os melhores da saúde. O programa Conheça a Minha Cidade está em Sapiranga, 69 anos desse município. Viemos até uma clínica referência em implantodontia. Estamos falando aqui com o Dr. Alexandre Trezel, que é cirurgião. E, aliás, gostaria que ele se apresentasse a sua formação, a sua especialização aqui no município. Tudo bem, Jorge? Como é que vai? Bem-vindo ao nosso consultório aí. Bom, a minha formação é na Universidade Federal de Santa Maria, sou graduado por ela há mais de 20 anos, 25 anos, e faço implantodontia, tenho essa especialização há mais de 20 anos também. Então, a gente já tem uma boa experiência nessa área de implantodontia. Muito bom. Fale para a gente sobre o paciente que tem medo, de repente, de fazer um implante. Olha, não precisa ter medo de fazer implante. O que é importante é você fazer um bom planejamento do caso. No momento que você planeja, confia no profissional e entende o tratamento, o medo vai embora.
Bom, e quem está, de repente, pensando em fazer um implante, como é que faz? Faz o planejamento, vem aqui no consultório. Isso, marca uma consulta prévia, a gente faz determinados exames e planeja a cirurgia. Isso é importante. O planejamento é o essencial. Qual é a vida útil de um implante? O implante é um tratamento definitivo. Ele bem executado, bem planejado, ele é um tratamento que não precisa ser refeito. Então, o principal, como friso de novo, é o planejamento inicial do tratamento. No momento que você planeja bem, você executa bem. Substitui as próteses convencionais? Com certeza. O implante é o tratamento que mais se assemelha ao dente natural. Você fazendo um bom tratamento com implantes, você praticamente devolve a funcionalidade de uma dentição natural. Qual é o tempo para fazer um implante? Depende muito do caso, né? Mas hoje se tem cirurgias guiadas que a gente executa aqui no consultório, que é muito pequeno o tempo de execução. A gente consegue fazer cirurgias muito rápidas, mas o mais importante é o paciente entender o tratamento. Feliz por estar aqui, Sapiranga? Muito feliz. Eu quero agradecer a cidade, a população, a todas as pessoas envolvidas no município, porque tudo que a gente conquistou e fez veio daqui. Então, muito obrigado pelo carinho e pela aceitação que a população nos deu. Dr. Alexandre Dresel, especialista em implantodontia, aqui em Sapiranga, Rio Grande do Sul. Conheça a minha cidade e os melhores da hospedagem. O programa Conheça a Minha Cidade está em Sapiranga. É a cidade das rosas e do voo livre. E também de uma boa hospedagem. Estamos falando do Hotel Comoditá. Ao meu lado está o Elisandro, que é ao lado aqui da Rochelle, são os proprietários do hotel. Tudo bem, Lisandro? Tudo certo, Jorge. Fala pra gente, há quanto tempo já o Comoditá? É, o hotel, esse ano, vai fazer 10 anos de luta aí, né? Passa muito rápido, né? É verdade. Fala um pouquinho sobre o que o pessoal encontra quando chega aqui no hotel. O nosso hotel é bastante direcionado para business, para negócio. Então, a gente atende a grande maioria das empresas da região aqui, né? E a gente dispõe de estacionamento, os quartos todos com padrão, né? Todos os nossos quartos dispõem de ar-condicionado, frigobar, TV a cabo, cama box. São quartos bem completos, todos num padrão. A gente não tem um padrão muito simples, mas e nem um muito luxuoso. A gente tem um padrão intermediário, uhum. Né? Esse é o... E uma boa localização, né? É, a localização é bem estratégica, né? Próximo à RS, bem no centro da cidade, o pessoal consegue se deslocar a pé aqui, é bem localizado. Bom, e para quem trabalha, tem negócio, evidentemente, precisa tomar um bom café da manhã. Ah, temos. Do que a gente preza por isso é um café da manhã bom, um atendimento bom, um ambiente, o quanto mais familiar possível, a gente trabalha para isso, né? Com certeza. E o bom atendimento, né? Que o pessoal quer isso aí também. Bom atendimento todo mundo quer, né? Então, nós trabalhamos bastante para isso aí, para um bom atendimento. Convido o pessoal, então, para conhecer quando vir a Sapiranga e se hospedar no Comoditá. Quando vir a Sapiranga, pode vir ao Hotel Comoditá que vocês vão estar em casa, serão bem recebidos aqui. É verdade, a nossa equipe está aqui. Estamos no Hotel Comoditá, em Sapiranga, aqui no Vale dos Sinos, Rio Grande do Sul. Conheça a minha cidade e uma super dica de turismo. Parque do Imigrante. É, falar de Sapiranga e não lembrar do Parque Municipal do Imigrante é praticamente impossível. O local é um dos principais pontos turísticos da cidade e também sede para alguns dos maiores eventos, como a Festa das Rosas. E também o acampamento Farroupilha. É também no Parque do Imigrante que muitas pessoas realizam as suas atividades físicas na quadra poliesportiva, nas pistas de skate e também de atletismo. O parque também é um ponto de encontro para muitas famílias desfrutarem de momentos de lazer. A obra foi iniciada no final dos anos 70, concluída na década seguinte. O espaço conta com palco para apresentações, galpão de festas, banheiros, áreas cobertas para exposição, além dos espaços para a prática de esportes e ginástica. O respeito à natureza também está presente no parque. O local conta com um lago e aves, além de trilhas e áreas comunitárias em meio a um espaço de preservação de mata nativa. E aqui, várias coisas foram feitas para deixar esse local cada vez mais bonito, sendo um dos principais cartões postais de Parque Sapiranga. Do Imigrante, Sapiranga, Rio Grande do Sul, Cidade das Rosas.
Conheça a minha cidade. Volta já! Clínica Odontológica Dr. Alexandre Trezel. Especializada e comprometida com os melhores resultados, através de moderna tecnologia e profissionais experientes, buscando o bem-estar e qualidade de vida de seus pacientes. Agende sua avaliação e garanta um implante dentário que vai transformar sua vida. Clínica Odontológica Dr. Alexandre Trezel. Conquistar o seu sorriso é o que nos move. Hotel Comodità. Que tal conhecer nossa cidade e se hospedar em nosso hotel? Oferecemos um ótimo conforto para você e sua família, com camas box em quartos com Wi-Fi e TV a cabo, frigobar e ar-condicionado. As comodidades incluem café da manhã e estacionamento, recepção 24 horas. Comodità, um hotel familiar com um atendimento para que você possa se sentir o mais próximo de sua casa. Shop Mooker, Shop Puro Malte, a qualidade que você confia. Shop Mooker, uma experiência única. Delicie-se com sabor incomparável que só a qualidade pode proporcionar. Bateu aquela sede de um chopp gelado? Conte conosco. Seja grande ou pequeno seu evento, ele merece ter as nossas chopeiras com o melhor Shop Mooker Beer. Shop Mooker, temos o melhor Shop Puro Malte da nossa região. Aprecie com moderação. Conheça a minha cidade e os melhores do comércio. Estamos na Mooker Beer aqui em Sapiranga, margem da RS-239. Aqui ao meu lado está o Valmor, que é o gerente da empresa. Valmor, uma mensagem nesse aniversário do município. Em nome da Mooker Beer Cervejaria, meus parabéns Sapiranga pelos seus 69 anos. É a mensagem da Mooker Beer Cervejaria, em Sapiranga, Rio Grande do Sul. Ter uma casa com móveis planejados é um sonho de muita gente. Funcionais e práticos, eles são pensados a partir dos espaços disponíveis em cada ambiente, seguindo a harmonia do projeto. A Rede Lar é uma loja com mais de 18 anos no mercado, trabalhando com móveis sob medida, planejados, modulados, toda a linha de móveis seriados, colchões e estofados. Venha para a Rede Lar e tenha a experiência de fazer parte da nossa família. ERS Metais Laser atua no ramo metalúrgico há mais de 4 anos nos segmentos calçadista, rodoviário, agrícola e alimentício. Contamos com corte laser dobra, solda, calandra de chapas e tubos. Soldas MIG, TIG e montagens. Profissionais qualificados buscando sempre o melhor para os nossos clientes e amigos. Atuamos em todo o estado, expandindo para atender em todo o Brasil. ERS Metais, especializada em cortes a laser. Metalúrgica LV. Trabalhamos com usinagem, solda, jateamento, pintura e eletroestática. Estamos há 10 anos no mercado, atuando na manutenção de peças e equipamentos, pinturas e reformas em geral. Nossa empresa é familiar e é especializada em reforma de máquinas, manutenção, usinagem, pintura epóxi e jateamento. Metalúrgica LV. Venha nos visitar e faça o seu orçamento. Estamos apresentando o programa Conheça Minha Cidade. Conheça a minha cidade e uma super dica de turismo. Uma das atrações turísticas do município de Sapiranga é o Morro Ferra Brás, cartão postal do município, formado por rochas de origem vulcânica e sedimentar. E sua altitude chega a 779 metros. O Ferra Brás é uma montanha que se destaca na paisagem da região, oferecendo uma vista panorâmica incrível do entorno. A rampa é um ponto de encontro para praticantes de esportes radicais, como parapente e asa delta. A partir do topo do morro, é possível decolar em voos de longa duração, aproveitando as correntes de ar e a paisagem da região. Para chegar à rampa, o acesso vem pela 239, bairro Amaral Ribeiro, um trecho asfaltado e outro de estrada de chão. E por aqui, há a prática também de trilhas e mountain bike. Além de ser um ponto de decolagem para o voo livre, o morro é destino popular para caminhadas, trilhas, oferecendo uma série de rotas que exploram a beleza da região. Morro do Ferra Brás, em Sapiranga, a cidade do voo livre. Conheça minha cidade. Volta já!
A SGP Embalagens está há 20 anos em Sapiranga, atuando na produção de caixas em papelão corrugado. Atendemos empresas do Vale dos Sinos, Praiana, região metropolitana de Porto Alegre. Contamos com uma equipe altamente capacitada, composta por profissionais experientes e com amplo conhecimento técnico. SGP Embalagens. Nossa prioridade é a agilidade na entrega e bom atendimento aos nossos clientes. Conheça a minha cidade e os melhores do comércio. Meu nome é Gustavo, nós somos da SGP Embalagens, estamos no mercado desde 2004, na região de Sapiranga, e atendemos hoje principalmente a região do Vale dos Sinos e Vale do Paranhama. Trabalhamos com papel e papelão e embalagens em papel corrugado. Gostaríamos de parabenizar a Sapiranga pelos seus 69 anos e agradecer a preferência aos nossos clientes. A refrigeração em Capril está em Sapiranga há mais de 30 anos servindo a sociedade. Nossa empresa trabalha com câmara sob medida de médio porte e realizamos a colocação de motores e também consertos de geladeiras, freezers e bebedouros. Deu problema em seu equipamento de refrigeração? Procure a nossa empresa. Temos uma equipe preparada para resolver o problema e bem lhe servir. Refrigeração em Capril. Preço justo e compromisso com serviço de qualidade. A loja Eletrosul está há 3 anos no mercado fornecendo peças para máquinas de lavar, refrigeradores e ar-condicionado. Prezamos pela agilidade no atendimento e na entrega, atendendo todo o Vale dos Sinos, Paranhana e Litoral. Também disponibilizamos de cursos nas áreas de máquinas de lavar, refrigeração e ar-condicionado, formando novos profissionais. Precisando de peças de reposição? Fale com a loja Eletrosul. Desde 1850, a Escola Duque se dedica à construção do conhecimento com valores éticos. Cultivamos o diálogo, a solidariedade e a liberdade para criar e expressar-se com responsabilidade, criatividade e ousadia. Com berço em Sapiranga, nos tornamos referência do ensino na região, comprometidos com o conhecimento, inovação, família e comunidade em um amplo espaço físico para um aprendizado mais significativo e um crescimento saudável. Escola Duque, construindo mais do que uma escola, estamos moldando futuros. A arquiteta Rosselaine Atzler, no mercado há 19 anos, trabalha com arquitetura de alto padrão, comercial, residencial e de interiores. Exerce sua atividade em diversas cidades do Rio Grande do Sul, com projetos online para todo o Brasil, tendo mais de 400 obras executadas e atendimento personalizado a cada cliente. Arquiteta Rosselaine Atzler, cada projeto é uma história, um lar e um espaço de convívio, tanto profissional como familiar. Estamos apresentando o programa Conheça Minha Cidade. Conheça Minha Cidade e os melhores da indústria. Programa Conheça Minha Cidade pela Com Brasil, 69 anos de Sapiranga. Empresa referência aqui à margem da RS 239. ERS, é aqui ó, corte e dobra de metais. Ao meu lado está o Ederson e a Bruna, casal proprietário. Tudo bem, Ederson? Olá, Jorge, tudo bem? Tudo bem, Bruna? Tudo bem, Jorge? Tudo ótimo. Fala um pouquinho pra gente, há quanto tempo já é RS? A RS está no mercado aqui atuando em Sapiranga há 4 anos, fez em dezembro agora deste ano que passou. Como é que surgiu a RS aqui? A RS veio de um sonho de... Eu tenho mais de 20 anos de estrada nesse ramo aí metalúrgico, né? Então eu sempre tive sonho de empreender e ter meu próprio negócio, né? O que é produzido aqui? A gente não tem um produto próprio, né? A gente é terceirização de serviço de corte e dobra de metais, né? Chapa de aço inox, carbono, alumínio. Então a gente tem um infinário, uma gama bem grande, assim. A gente atende inúmeros segmentos, na verdade. Tanto da parte de rodagem, né? O agronegócio, o calçadista. Enfim, tem uma gama bem grande ali, né? Que a gente consegue atender ali. Qual é a participação da Bruna aqui na empresa? Bom, eu sou uma das sócias da empresa, junto com o Éder. Surgiu esse ano. Antes eu só fazia parte da administração. Então, desde a parte do cliente até aqui na produção, eu estou sempre presente nessas partes. O cliente sempre vai falar, primeiramente vai ser comigo. Depois eu passo para o Éder. Onde é que está o mercado da RS? O mercado da RS, a gente começou
pensando pequeno, né? Atender mais na volta da cidade onde a gente se estabeleceu aqui em Sapiranga, né? Mas hoje a gente atende boa parte do Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, e a gente pretende expandir. A gente está buscando maquinários novos, mais modernos, para conseguir atender bem os clientes que a gente já tem e buscar novas parcerias também, né? É buscar novos mercados e prospectar novos clientes. Isso aí. A RS, ela, nesses últimos 4 anos, ela cresceu muito. A gente era pequeno, nem pensava que seria o que a gente é hoje, e a gente está buscando sempre o melhor para a cidade, evoluir um pouco mais, e até a RS está no caminho certo. Feliz por estar aqui em Sapiranga, que está festejando o seu aniversário? Muito, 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 muito feliz. Família ERS aqui de Sapiranga, no Rio Grande do Sul. A mensagem é da proprietária, a Bruna. A empresa ERS deseja um feliz aniversário para a cidade de Sapiranga, que está completando seus 69 anos. E a gente agradece a todos os nossos clientes e amigos pela parceria de sempre. Parabéns, Sapiranga! Conheça a minha cidade e os melhores da educação. Bom dia, pessoal. Sou Ednei Steffen, diretor do Centro Sinodal de Ensino Médio de Sapiranga, a nossa querida Escola Duque. Neste ano, completando 174 anos, e atendemos desde a educação básica, educação infantil, dentro do nosso complexo institucional e com uma proposta pedagógica diferenciada. Queremos aqui destacar a nossa gratificação em estar no município de Sapiranga e, da mesma forma, parabenizá-la pelos 69 anos. Muito obrigado por estarem conosco, obrigado às famílias que destinam aqui os seus bens, as suas melhores riquezas, que são os seus filhos, e estamos juntos. Contem conosco, obrigado. No Conheça a Minha Cidade, Momento Cultural. No coração da cidade de Sapiranga, na Praça Central, está o Museu Municipal Adolfo Evaldo Lindemeyer. Ele foi instalado em 1996 na antiga estação ferroviária Sapiranga, que foi desativada na década de 60 e que também já abrigou a Biblioteca Municipal. Além da estação, que mantém algumas características originais, parte dos trilhos segue no local, lembrando uma história que marca o desenvolvimento da região. No acervo do museu se encontram diversos equipamentos, objetos, fotos, documentos que relembram a história de Sapiranga e os costumes em nossa região. São desde fotos e documentos da época da emancipação, passando aí por aparelhos de som, garrafas, utensílios domésticos, doados e que também fazem parte do acervo do museu, que busca se organizar para uma melhor apreciação dos visitantes. A história ferroviária na região começa em 15 de agosto de 1913, hein? Quando foi concluída a extensão Novo Hamburgo-Ataquara da Estrada de Ferro que saía de Porto Alegre. Foi a primeira estrada de ferro do estado, com sua obra iniciada em 26 de novembro de 1871. Esta é parte da história contada aqui, através de muitos objetos que estão ao dispor de todos os sapiranguenses e, é claro, todos os turistas que possam visitar o Museu Municipal Adolfo Evaldo Lindemeyer, em Sapiranga, Rio Grande do Sul. Conheça a minha cidade e os melhores do comércio. Olá, eu sou a arquiteta Rosselaine, estou no mercado há 19 anos e eu trabalho com arquitetura de alto padrão. Trabalho com edificações residenciais, comerciais, industriais, projetos de interiores, então a gente atua em diversas áreas nesse nicho do alto padrão. Então a gente está localizado aqui em Sapiranga, mas atendemos a várias regiões, a vários municípios, inclusive a outros estados também. E eu queria agradecer já aos clientes que eu tenho, que são muitos nesses 19 anos de trabalho. Agradecer à cidade, que sempre me acolheu. Estou
aqui com toda a minha equipe do RA Arquitetura para parabenizar o município de Sapiranga pelos seus 69 anos. Aqui na Praça Pedro Luiz Eli, praça central da cidade de Sapiranga, nós estamos nos despedindo de vocês, agradecendo pela preferência aqui na Com Brasil, sempre aos domingos ao meio-dia, quartas 11h30 e sábados às 11 da manhã. Programa Conheça Minha Cidade, o melhor programa de turismo e economia do sul do país. Aqui destacamos nesse programa Sapiranga, aqui no Vale dos Sinos, comemorando nesse mês de fevereiro seus 69 anos. Mais uma vez, agradecemos ao Ademir Davis, presidente da CDL aqui do município, e a todos os empresários que participaram e acreditaram no nosso projeto. Estamos rumando para os 8 anos do nosso programa Conheça a Minha Cidade. Que bom ter você sempre aqui, aos domingos, na Com Brasil. Um grande abraço e até o próximo programa.